O plenário aprovou nesta terça-feira o projeto dos deputados Anderson Moraes e Marcelo Dino, que cria um programa para fomentar e valorizar a atividade dos protetores de animais soltos e abandonados. A proposta autoriza o governo a celebrar parcerias com associações protetoras a fim de conceder ajuda de custo e promover a interação com demais órgãos do poder público que atuam na causa. Segundo o texto, parcerias público-privadas podem ser criadas para financiamento das despesas. Empresas ligadas à indústria pet que patrocinarem e apoiarem projetos e eventos voltados aos animais abandonados podem receber como incentivo desconto no ICMS. O projeto ainda determina que o governo mantenha em sua estrutura administrativa uma subsecretaria voltada à proteção e cuidado dos animais soltos e abandonados no estado. O texto aprovado segue agora para análise do governador. O governo estadual ele faz uma renúncia de arrecadação. Os proponentes dos projetos, eles certificam os seus projetos, vão até a iniciativa privada. A iniciativa privada, a exemplo, se ela tem que pagar 10 mil reais ao governo, ela tem o direito de tirar 3% desse valor e repassar direto para esses projetos. Então é dessa mesma forma que nós queremos ajudar os criadores e protetores do estado do Rio de Janeiro. A gente tem visto bastante, né, animais jogados aí pelas ruas, e a gente sabe também que os protetores e os cuidadores, eles fazem isso de forma assim, gratuita, né? Eles conseguem, eles vão mobilizando entre eles. Então é a maneira que nós encontramos de dar um pouco de estrutura para eles, que com nada já fazem muito. A Comissão Parlamentar de Inquérito, que investiga casos de violência cibernética contra as mulheres, vai ser prorrogada. Os parlamentares pedem mais 60 dias para a conclusão dos trabalhos. As máquinas eletrônicas de música, conhecidas como jukebox, podem ser proibidas no estado do Rio se não tiverem licenciamento fonográfico pelo órgão responsável por direitos autorais. O estabelecimento que descumprir a regra pode ser multado e até perder a inscrição no Cadastro Estadual de Contribuintes. A autora da proposta, a deputada Marta Rocha, explica que as máquinas estão sendo controladas por criminosos e geram receita de mais de 60 milhões de reais por ano. A proposta retorna à pauta para a segunda discussão. O que a gente está pedindo é, em primeiro lugar, que essas pessoas tenham licença do órgão municipal para ter essa máquina no seu estabelecimento, né? E em segundo, porque aí elas vão pagar o devido imposto. E em segundo lugar, também dá pagamento ao direito autoral, porque são publicadas, são divulgadas músicas, e se a gente paga o ECAD para ouvir uma música no restaurante, por que não pagar o direito autoral de uma música que está sendo tocada por uma caixa de música eletrônica? Pode ser criado no Rio o projeto Grafite para implementar políticas educacionais e culturais com a finalidade de inibir pichações e transformar espaços pichados em locais para a prática do grafite e arte urbana. De acordo com a proposta do deputado Brazão, a utilização de espaços públicos para a prática do grafite vai depender de autorização da Secretaria Estadual de Cultura e Economia Criativa. O texto prevê ainda um concurso anual para escolher a melhor arte de grafite no estado. O projeto recebeu 6 emendas e vai ser analisado nas comissões. O projeto do deputado Vinícius Cozolino cria a política estadual de prevenção ao abandono e evasão escolar. A proposta prevê implementação de programas, ações e conexões entre órgãos públicos, sociedade civil e organizações sem fins lucrativos para o desenvolvimento de competências socioemocionais dos alunos. Prevê também a expansão das escolas em tempo integral e a aproximação das famílias das atividades escolares, além de aulas de reforço e atividades de autoconhecimento. Cria ainda o cadastro de permanência do aluno para acompanhamento estatístico dos estudantes. O texto recebeu 11 emendas e retorna às comissões.